mídia geral. Ele contribuiu para a geração de milhões, 750 milhões de receita para empresas dos mais variados segmentos, por meio de sua consultoria e assessoria. Tem projetos de sucesso realizados nos estados aqui do Sul e São Paulo também. Ele é mentor de marketing da incubadora tecnológica da FETEP, no norte catarinense. Fred, seja muito bem-vindo aqui ao Repórter 360. Opa, satisfação, Daniel. Estou muito feliz de estar aqui. A felicidade é nossa, Fred. Conta para nós agora um pouquinho da tua história, porque você tem todo esse trabalho de consultoria aí há 11 anos, não é mesmo? Isso, exato. Eu estou no mercado de trabalho, coincidentemente, eu passei por variadas áreas no marketing desde 2001, né? A minha primeira atividade no mundo do marketing foi como produtor de eventos, e de lá para cá, tive a oportunidade de atuar como analista de e-commerce lá no, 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 nos primórdios do e-commerce brasileiro. Tive a oportunidade de trabalhar como designer gráfico, como analista de marketing, como head de marketing de uma empresa de médio porte, até o momento que foi o ponto de virada para abrir meu escritório de consultoria, no qual eu venho trabalhando nos últimos 11 anos. Fred, muito bacana essa experiência toda aplicada à consultoria. E queria que agora, contextualizando, aquecendo os motores aí com o nosso público, você contasse um pouco da sua metodologia para o desenvolvimento das suas consultorias e assessorias. A gente atua numa perspectiva mais estratégica e a gente se atém muito a referências clássicas. Então, o que a gente faz é juntar várias referências clássicas e organizar isso numa estrutura de projeto para poder levar o cliente até o resultado. Então, a gente tem um entendimento de marketing lá do Peter Drucker, que marketing é a ciência e a arte de conquistar e manter clientes. Consequentemente, o que a gente tenta fazer é um passo a passo estruturado que vem lá desde uma leitura clara do modelo de negócio, passando por posicionamento, por construção de marca, por coerência de marca de ponta a ponta, por acompanhamento do processo da experiência do consumidor. A gente procura auxiliar os nossos clientes no, em todo o caminho para que o cliente dele queira fazer negócio. Então, um resumo mais simples seria essa nossa metodologia. Muito bacana, Fred. E vocês entram também em sintonia com agência, seja agência in-house ou a agência terceirizada que desenvolva o trabalho. Vocês lidam também com a parte do digital, pensam no 360. Conta um pouquinho para nós. Sim, a gente participa em todos os processos que não são processos técnicos de fabricação. Então, claro, se o cliente lá tem uma linha de produção, isso nós não temos competência para auxiliar. Mas todo isso que o mundo da comunicação utilizou de 360, nós atuamos junto ao nosso cliente, seja definindo escopo e ajudando na interface com agências, ajudando na interface com áreas internas do negócio, definindo parâmetros internos de relacionamento entre os setores, para quê? Para que o negócio possa caminhar numa direção de entregar a sua promessa de marca. Na nossa visão, baseada na bibliografia, a competição mercadológica é uma competição entre marcas. O cliente tem ali diferentes perfis de entrega para o que pode resolver o problema dele, e nós ajudamos o nosso cliente a construir e entregar uma expectativa que ajude o nosso cliente a superar os competidores dele frente à percepção de quem compra, né? Realmente é um trabalho bem calçado na essência do que é marketing. Perfeito, Fred. Conta para nós como você está pensando o todo desses clientes aí. A grande pergunta é como ampliar a presença de marcas no ambiente digital. A gente sabe que isso é uma coisa recorrente e sabemos também que não existe fórmula pronta. Mas qual seria a resposta para quem tem essa pergunta? Repetindo, como ampliar a presença de marcas no ambiente digital?
Então, Daniel, realmente tem várias respostas para isso, mas a fundamental é, em primeiro lugar, e a parte pré-digital claramente definida, então o que é a minha empresa, para quem, por que essa pessoa compraria da minha empresa ao invés de comprar de outras ou de seguir convivendo com o problema tal qual está. A partir disso, eu consigo estruturar os meus processos de digital para ir ao encontro de quem tem aquele problema e demonstrar que a minha solução é melhor. Então, aí, por exemplo, a resposta que eu daria é a resposta que qualquer analista daria, né? Ah, você faz SEO, você faz um bom site, você faz tráfego, você faz conteúdo. O que é feito propriamente dito não tem muitas diferenças, mas o como é feito é que altera todo o resultado. Porque se você tem lá um determinado negócio e desde o primeiro ponto de contato com a marca, por exemplo, um conteúdo pago no Instagram, ali a tua proposta de valor já ficou clara e aquela proposta de valor encontrou um lead e para o qual aquilo faz sentido, ele vai querer saber mais, ele vai se aprofundar até chegar num momento que ele queira fazer um negócio, claro. Desde que teu processo faça sentido de ponta a ponta. Não adianta você fazer uma atração incrível e o cliente chegar no ponto de venda e ficar desconfortável. Ele vai procurar outra oferta. Eu gostei do que você falou a respeito da preparação pré-digital, Fred, porque não raro nós encontramos determinados anunciantes, marcas, empresas se aventurando a fazer barulho no digital, a construir uma marca no digital, mas sem ter os devidos alicerces prévios. Você podia aprofundar um pouquinho mais esses alicerces para nós? Quando a gente fala de pré-digital, a gente fala realmente de elementos básicos, de qual que é teu modelo de negócio, qual que é teu posicionamento, qual que é a tua estratégia de marca, qual que é a tua identidade de marca, isso faz sentido para quem, como você entrega essa promessa, porque tudo isso é um planejamento que a empresa deveria ter. Porque daí, quando ela vem para o digital, vou pegar aqui um exemplo aleatório, um escritório de arquitetura, que não tem nenhum cliente desse segmento em atendimento hoje, então não vai dar ciúme em ninguém. Uma coisa é você colocar ali na tua redação publicitária por que contratar um escritório de arquitetura. Outra coisa é, exemplo, economize na sua obra com a ABC Arquitetura. Você já está ali deixando muito claro um posicionamento. Ah, esse escritório ajuda o cliente a economizar na obra. Então, essa base de posicionamento, ela faz todo o teu digital ser mais ou menos eficaz, porque quem decide lá na ponta é um ser humano. Então, esse ser humano vai avaliar em fração de segundos, nem vai ser um processo racional, se aquilo que está sendo ofertado inicialmente faz ou não sentido para a dor dele. Fred, pensando agora especificamente na questão das vendas online, tem um levantamento muito recente agora de 2022 do cupom válido, quer dizer, nós estamos agora no comecinho de janeiro, então é algo muito fresco. O levantamento traz que o Brasil ocupa o primeiro lugar no ranking de crescimento de vendas online, com crescimento de 22,2% no ano de 22. Quantos 22, né? Quantos dois ao mesmo tempo? E uma estimativa de pelo menos 20% ao ano até o ano de 2025. Como a gente deve se preparar para todo esse furacão que já acontece e que tende a se incrementar aqui no Brasil? Novamente, é necessário olhar lá na base do teu modelo de negócio, porque isso vai te ajudar a definir, em primeiro lugar, se você se calça nas qualidades que são insubstituíveis de um trabalho presencial, se você se direciona para ser digital ou se você faz um trabalho omnichannel, um trabalho onde partes da jornada do teu consumidor são digitais e partes dessa jornada são presenciais. Então, por exemplo, até um cliente que temos em atendimento, um pequeno fabricante de colchões.
A estratégia que nós desenvolvemos para ele é muito calçada na experiência presencial. Por quê? Porque no presencial ele consegue evidenciar as qualidades e competências do produto dele que o nosso levantamento aponta que a maioria absoluta dos concorrentes não tem. Então, todo o digital dele é guiado para atrair cliente para o ponto de venda. Porém, se ele fosse um e-commerce ou um serviço, por exemplo, B2B, entre empresas, que depende de visitação presencial, o caminho seria outro, porque daí já seria um caminho para cumprir esse objetivo. Mas aí você tem que ter definido lá atrás o teu modelo de negócio, qual que é o objetivo que você quer cumprir e o que o teu cliente quer cumprir, porque nem todos os negócios faz sentido ser um e-commerce. E em muitos modelos de negócio, a resposta não é uma resposta simples de também terem um e-commerce. Pode ser justamente o oposto. Pode ser o fortalecimento da minha experiência presencial me tira do oceano vermelho de um monte de e-commerce. Fred, eu gosto muito da análise lá da Marta Gabriel, quando ela fala não sei se é o primeiro livro, um dos primeiros livros dela, tem até aquela brincadeira com o tamanho das letras no título, o marketing na era digital. Então, é marketing digital e ela coloca o na era de uma maneira especial ali dentro, porque tem tudo a ver com o que você acabou de falar agora. Mesmo que seja algo fundamentalmente tátil, fundamentalmente presencial, temos que entender que estamos na era digital e que a comunicação vai ser afetada por isso. Ainda que a comunicação digital tenha todo um esforço para levar aquela pessoa para um ambiente físico, para uma experiência, verdadeira. Você concorda com esse conceito? Concordo bastante. Claro, há casos e casos, mas de um modo geral é bem isso. Hoje é impossível assim pensar numa empresa sustentável e que mantenha um crescimento sustentável se ela não tem um mínimo de digitalização. Hoje o hortifruti do bairro precisa de uma presença mínima digital. Fred Bulamac, muito obrigado pelas informações até aqui. Agora nós vamos ao nosso intervalo. Em seguida, voltamos à edição de hoje do Repórter 360, um giro pelo mundo da comunicação. Arte 1 Play, o aplicativo do canal Arte 1. Séries, filmes e documentários, shows e concertos, entrevistas. Vai! Maior e melhor acervo de arte do país. Arte 1 Play, o aplicativo para quem gosta de arte. Malucelli é mais economia, tudo em 10 vezes sem juros nos cartões. Kit banheiro Casten, R$ 359. Piso revestimento polido a partir de R$ 18,70. Aceitamos carro e moto como parte de pagamento. Malucelli, São José dos Pinhais e Paranaguá. Ei, garotão, vamos pedir uma pizza? Eu quero doce. Eu escolho salgada. Eu prefiro a promoção. Então dá-lhe pizza pra agradar todo mundo. Peça uma pizza gigante ou hiper e com mais R$ 3, leva uma broto doce. Procurando um seminovo novinho? Auto Shopping Linha Verde. Um shopping de veículos com várias lojas e mais de 1.000 carros, de todas as marcas e modelos. Venha escolher o seu possante. Aqui você sai de carro novo. Vem pra cá! Seu carro está aqui! A bola rolou bonito na primeira rodada. É o Campeonato Carioca 2023. E tem mais emoção na tela da Band. Depois de estrear com vitória, o Mengão encara um novo desafio em busca de mais 3 pontos. Flamengo e Portuguesa, ao vivo. Hoje, 5:30 da tarde. Campeonato Carioca, com jeito Band de fazer. Quando você escolhe alegre, você escolhe fazer mais por todos. Traz a alegria pra família, levando pra panela aquele almoço gostoso. Alegre faz bem e é bom, por isso pra ser bom a gente tem que fazer bem. A gente cuida do seu prato e de todo mundo também. Alegre faz bem e é bom. Bem bom. Nachos e tacos, son sensacional.
mariachis y burritos no tienen nada igual. Zapata, buen motivos para celebrar. El clima mexicano me deja levar. Zapata, la taquería es un mayor estar. Siempre una combinación sin igual. Tienes combos, tacos, mollos, los mejores enderezos. Es sensacional. ¡Viva Zapata! Os craques da Bundesliga estão de volta. Campeonato Alemão é na Band. Voltamos à edição de hoje do Repórter 360, o giro pelo mundo da comunicação. Hoje conversando com o Fred Burlamaque, ele que é consultor de marketing, o mais recomendado aqui do sul do Brasil. Fred, antes do intervalo nós falamos muito sobre marca, sobre diferenciação, sobre atenção ao mundo digital. Eu queria agora que você falasse para nós sobre fidelização. O que você tem imaginado aí para os seus clientes? O que você tem encontrado de boas soluções? E também, o que você pode dizer para o nosso público? Tome cuidado, senão você pode estar perdendo fidelização. Ah, com toda certeza. Em primeiro lugar, a fidelização é um dos canais mais importantes do marketing, porque tem uma estatística que eu acho que todo mundo do nosso setor já escutou, que um cliente novo te custa 7 vezes mais caro do que manter um cliente habitual. Então, aonde que você tem crescimento no negócio da tua marca? Você conquistou um cliente. Você vai conquistar mais um, mantendo o primeiro. Vai conquistar mais um, mantendo os dois anteriores. Então, aonde você não fideliza, você está sempre voltando para próximo do zero. Eu tive o costume de comprar presente para minha companheira algumas vezes numa marca X. E no ponto de venda dentro do shopping, eles entregam uma experiência ótima de ponta a ponta, te atendem bem, te mostram, a embalagem é muito bonita, o fechamento é todo delicado. Não era possível ir à loja, comprei online. Quando eu recebi o pacote, era muito inferior ao que eles fazem no ponto de venda. Então, eu já fiquei com aquele sentimento de, não dá para comprar online dessa empresa. Se eu não puder ir até a loja, eu vou comprar em outro lugar. Esse tipo de atenção é importante que a empresa tenha para ela não ter quebra de experiência entre os seus diferentes canais e, consequentemente, não ter perda de fidelidade, especialmente naqueles segmentos onde todos os concorrentes são muito fortes, porque aí vira uma disputa de nível olímpico. Quem vence, vence por segundos. Fred, e falando agora sobre marketing e conteúdo? É uma coisa cada vez mais importante, porque, em primeiro lugar, ele te permite um relacionamento com os teus leads, né, com aqueles que ainda não são teus clientes mais aproximados, porque você vai cumprindo etapas ali no teu processo digital. Então, antes de você chegar na venda propriamente dita, você tem que construir credibilidade junto ao teu lead. E essa credibilidade, em grande parte, se dá pela sensação de autoridade. Consequentemente, se você faz bons conteúdos, especialmente integrados a uma boa estratégia de mecanismos de busca, esses conteúdos vão facilitar que você seja encontrado, vão reduzir tua despesa em mídia paga e ainda vão demonstrar para o teu cliente que você tem um alto nível de competência naquilo que você está se propondo a fazer, já que aquele conteúdo é uma solução parcial do problema que o cliente quer comprar. Então, se você for uma empresa de engenharia, por exemplo, você pode ter um conteúdo que explica qual que é o processo da execução da obra. A obra funciona assim, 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 assado. Na nossa empresa, a gente resolve daquele, daquele, daquele jeito. Se isso fez sentido para você, fale com a gente. E esse perfil de conteúdo é um conteúdo que sana parcialmente o problema do cliente, entrega o que promete sem cobrar nada e faz com que o teu lead tenha mais interesse de fazer contato com você. Então, o desenvolvimento de bons conteúdos é algo muito importante que pode ajudar muito a tua empresa
com reduzindo os teus custos de mídia paga. Fred, e é possível fazer marketing de conteúdo dentro de casa ou sempre é fundamental contratar uma agência? Algumas empresas contratam a própria assessoria de imprensa que já gera conteúdos para fins de releases e fala com a mídia também para o seu marketing de conteúdo e redes sociais. O que você tem visto acontecer como prática de mercado? Dá para fazer dentro de casa, mas você precisa de alguém que seja especialista no assunto. E isso, assim, claro... falando de negócios que já têm um certo porte. Se você é um pequeno empreiteiro, que é você que faz o marketing e vai para a rua, faça o que você consegue, que é melhor do que não fazer nada. Mas falando de empresas que têm o mínimo de estrutura, dá para fazer em casa, mas você vai precisar de um especialista, nem que seja de tempo parcial na tua equipe. Ou então é melhor buscar um freelancer, uma empresa especializada, de acordo com o teu porte e demanda. Fred, e a gente entrou já no assunto redes sociais, que era o próximo tópico que eu deixei anotado aqui para a gente conversar. Você há pouco citou, ou deu como exemplo, pequenos negócios, você falou em perfis em diferentes redes sociais. Eu queria que você falasse um pouquinho da importância de uma rede social que muitas vezes as pessoas não percebem ser uma rede social, que é o Google Meu Negócio, principalmente para negócios locais. Sim. O Google Meu Negócio, ele é uma ferramenta que vem com importância crescente, porque, em primeiro lugar, a plataforma líder de sistema móvel é da Google, é o Android. Acho que mais de 80% dos celulares brasileiros são Android. Então, quando uma pessoa puxa o seu smartphone para resolver qualquer problema, a chance de a busca ser feita no Google é enorme. E quando é um serviço local, um serviço presencial, o próprio Google já vai fazer integração com o Google no negócio. Então, se você tiver essa ferramenta ali bem configurada, bem ajustada, aplicando ali a tática correta, é uma ferramenta de custo quase zero e que pode fazer a diferença entre um cliente te escolher ou não e até mesmo te encontrar ou não, especialmente em segmentos de negócios muito pequenos que a competição é entre negócios de bairro. Fred, você tem um histórico aí muito poderoso em relação a recomendações dos seus clientes em diferentes plataformas. E a gente sabe que uma plataforma aí que recebe muitas recomendações é o próprio Google Meu Negócio. Quer dizer, lá dentro as empresas têm essa oportunidade de terem essas avaliações, seja para bem ou para mal. Falando de boas avaliações, como o cliente, como o nosso público que está aqui nos ouvindo, ele pode incentivar o seu cliente a fazer avaliações dentro do Google Meu Negócio e outras plataformas? Bom, primeiro ponto é manter uma relação ótima durante toda a relação de negócio, inclusive depois. O fato do cliente deixar de ser seu cliente não significa que ele deve deixar de ser bem tratado. Uma vez que você gerou uma experiência ótima, isso é pré-requisito, você ganha credibilidade para abordar o teu cliente e fazer esse pedido. Ah, você gosta do meu trabalho? O meu trabalho te ajuda. O meu trabalho é justo para o que você investe? As respostas sendo positivas, você pode pedir abertamente a recomendação de, já que eu tenho sido útil para você e gerado uma relação produtiva contigo, você poderia me recomendar? Da mesma forma que, se você precisar de um histórico como bom cliente, eu também posso te recomendar. E falando agora sobre tendências, a gente tem ouvido muito e tem também sentido na pele a repercussão que o trabalho de vídeos tem tido aí na web, especificamente nas redes sociais. Fala um pouco para nós a respeito de produção de vídeos, Fred. O que eu observo como tendência de produção de vídeo é a produção de vídeo cada vez mais espontânea. Não confundir espontâneo com mal feito. Mas, ao contrário da tendência que aconteceu no YouTube, por exemplo, dos podcasts cada vez mais produzidos e muitas vezes até
mais produzidos do que a própria televisão. Esse conteúdo de vídeos curtos para TikTok e Instagram, dando nome aos bois, são conteúdos espontâneos, objetivos e curtos. O usuário mobile ele não tem disposição de passar muito tempo consumindo um determinado conteúdo, a não ser que ele tenha tirado um momento específico para aquilo. Então, tirei esse momento para ouvir o podcast 3 horas. Aí, ok, eu estou disponível para aquilo. Mas um intervalo entre atividades, uma viagem de Uber ou de transporte coletivo, ele não vai consumir um conteúdo longo. Mas ele vai consumir ali um conteúdo curto que faça sentido para ele. Fred, você falou de uma maneira extremamente natural uma coisa que eu gostaria de abordar aqui, e a própria naturalidade que você trouxe traz vida para esse meu comentário. Você falou como aconteceu com os podcasts no YouTube, que agora são tão bem produzidos, que estão até melhor produzidos algumas vezes do que a própria televisão. Perceba que coisa incrível, né? Hoje, Fred, nós já falamos naturalmente de podcasts com imagem, no YouTube. Ou seja, o próprio podcast migrou para essa realidade de imagem. Então, é inegável a força do vídeo. Eu queria dar esse complemento ao amigo. Sim. O podcast ele se tornou uma mídia muito interessante, porque mesmo que você, digamos, esteja, sei lá, numa academia, que você não vai ver o vídeo, se você ouvir só o áudio, ele ainda faz sentido. Fred, estamos chegando aqui ao final do nosso episódio do Repórter 360. Eu quero pedir para você deixar uma mensagem final ao nosso público e também os seus contatos para todos aqueles aí que quiserem conversar contigo. Perfeito. Bom, como mensagem final, falando do nosso público da comunicação e do marketing, eu aconselho a todos que mantenham em mente que a nossa estrutura capitalista ela é cada vez mais competitiva e que mais do que ver isso de uma forma temerária, para ver isso de uma forma positiva. Competir é bom. Na competição, você pode revelar o seu melhor e você tem estímulo para revelar o seu melhor, e o consumidor lá na ponta é beneficiado pela competição entre ofertas cada vez mais interessantes e diversas. Então, para o nosso amigo empresário, publicitário, gerente de marketing, que ele abrace a competição, que ele se sinta confortável na competição. E a respeito do meu trabalho propriamente dito, eu posso ser encontrado no marketingestrategia.com.br, site da minha empresa, ou procurando por mim no Google, Fred Burlamac, Frederico Burlamac, serei encontrado lá no Google e em todas as redes sociais. Aí é só me mandar ali uma mensagem privada por qualquer canal que eu estarei à disposição. Fred Burlamac, consultor de marketing, imensa satisfação recebê-lo aqui no palco do Repórter 360. Eu que agradeço, fico muito feliz de estar aqui no Repórter 360. Assim encerramos a edição de hoje do Repórter 360, o giro pelo mundo da comunicação. Acompanhe também os nossos conteúdos pelo repórter360.com.br. Muito obrigado pela audiência e até o próximo fim de semana. Tchau! A bola rolou bonito na primeira rodada. É o Campeonato Carioca 2023! E tem mais emoção na tela da Band. Depois de estrear com vitória, o Mengão encara um novo desafio em busca de mais 3 pontos. Flamengo e Portuguesa, ao vivo. Hoje, 5:30 da tarde. Campeonato Carioca, com jeito Band de fazer.